esquecer e nem esquecerás. Fica firme nele. Hoje estás em tormentas, em terras aflições. Mas este caminho vai te levar para morar com Deus. Fica firme. Muitos já seguiram esse caminho. Paulo chorou, mas seguiu. Pedro também, João também, Tiago, Joana, Susana e Dorcas. Vamos seguir. Um dia nós alcançaremos. Já alcançaremos. Creio.
Já havia e que o céu inteiro já conhecia, que Deus ia operar, ia fazer maravilhas, prodígios na terra usando deste varão. Este varão que um dia criança já via lá na frente, já contemplava lá na frente, uma obra que me esperava, um sonho espiritual que já se realizava e que agora, aleluia, glória ao nome santo do Senhor, este sonho que já não é mais um sonho, mas que é uma realidade, ele já surgiu na terra e o povo contemplou, viu e se alegrou, se alegrou, se alegrou. Hoje é uma alegria, um regozijo de um povo na terra de poder ir numa igreja e comer da palavra da vida de um homem de Deus. Continue na espiritualidade, irmão, não diminua na santidade nem na consagração. E clame por aquele tom maravilhoso que existe no céu e que Davi tinha ele. E que todos deveriam buscar por este dom que se chama humildade. Porque na humildade, tudo nós conseguimos. Nós conseguimos o aconchego a Deus. Na submissão a Deus nós conseguimos tudo. Nós conseguimos poder e a virtude para caminhar na terra, vencer o inimigo, vencer tudo. Aleluia, glória ao nome santo do Senhor que está aqui agora. E que numa alegria muito grande está invadindo o nosso coração. Vai cantar este hino. Ó, minha alma, ó, minha alma, a minha alma deseja ver-te, Senhor. E creio que quem ouve esta fita, não só tu, irmão Natanael, mas os demais que ouvirão, por certo, esta fita, sinta por Deus o imenso amor. E se alguma tristeza está no teu coração, de você agora que está ouvindo esta fita, dentro do teu carro, dentro do teu quarto, onde tu estiveres, alegre-te no teu Senhor, porque Ele
tudo pode fazer por ti, por mim, como fez hoje aqui em Andrelândia, que alegria, que regozijo, um culto em que sentimos a presença de Deus. Estava encantado pela serpente, mas hoje aqui, fez uma obra linda. Apareceu o caçador, aquele que não gosta da serpente, aquele que sempre quer vencer a serpente, e deu um tiro e espantou o passarinho, quebrou o encanto, e o passarinho saiu voando. Assim aconteceu hoje aqui, espiritualmente. Almas estavam em perigo, mas apareceu Jesus Cristo, aleluia, com o poder da virtude que sai da sua boca, e saiu a virtude e o poder, e o passarinho saiu, a alma cantou, a alma se regozijou, e se alguma alma agora está contente, regozija-te, pega, canta um hino agora, se alegra, e o mesmo Deus quebrará o encanto maligno que poderá estar te circundando. Glória ao nome santo do Senhor que está aqui e que outra obra linda fez ao término deste culto. Piedade do Rio Grande, uma cidade próxima a Andrelândia, um povo rebelde ali existe, um padre que combate a obra de Deus e que persegue, um homem de Deus enviado de São Paulo, Osasco, para aquela cidade, teve que morar numa casa em que a casa estava caindo, mas ali ele ficou, ali ele louvou a Deus e precisava fazer uma casa de oração e foi anunciado a coleta nesta congregação. E Deus fez um milagre aqui, de 40, 60 pessoas, um fruto de 1 milhão de cruzeiros, e só Deus, poderia ter feito esta obra. Tudo isto é motivo de estarmos glorificando a Deus, porque Deus está aqui, está aí. Creia, Deus
Thank you.
preparar um tesouro. Um tesouro para os teus filhos, ó Deus. Jamais nós esqueceremos esta tão grande mercê que a todo momento nos acompanha, que acompanha o bem e a alegria. Fora a nossa companhia, fora a tua companhia.